Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de Ghostface. É o seguinte, gente, o intuito desse vídeo é tirar umas selfies, como vocês podem ver no título, tá bom? O modo dele é o melhor coisa do mundo e o nosso intuito é destruir o survival e tirar uma selfiezinha com ele pra postar no Instagram, no TikTok, tá ligado, mano? O bagulho é doido, velho. E o bagulho com essa build, tá bom? Que é a buildzinha que eu escolhi dessa vez aqui pra usar, a build que eu nunca usei nele até, tô testando ela agora e funcionou muito bem até. E essa build consiste no Bamboozle, que basicamente, quando eu pulo a janela, eu pulo ela 15% mais rápido e ela fica bloqueada por 16 segundos. E é bom pra counterar looping Google, já que ele toma muito looping, velho. Aqui eu vou com o Devour Hope, basicamente são 5 stacks que eu posso conseguir e é um totem. Caso destruam o totem na parte do perk, desativa. Mas basicamente, quando eu pego 3 stacks, eu derrubo os caras em um hit só. Então basicamente eu vou ter o poder do Ghost, que é deixar os caras expostos com o Stalk, só que sem precisar stalkear, tá? Basicamente. E com 5 stacks eu consigo dar o clássico Mori pra tirar nossa selfie com Survival. Eu botei esse perk aí pra ficar legal. Se eu conseguir dar um Mori com o Devour vai ser perfeito. Quer dizer, eu já sei se eu consegui ou não, mas vocês só vão ver daqui a pouquinho, mano. E pra eu conseguir stack, o cara tem que salvar o cara do gancho e eu tenho que estar longe do gancho, tá ligado? Aí quando eu pego 5 eu consigo matar eles direto. Aqui eu vou com Save the Best, basicamente pra recarregar mais rápido depois que eu dou hit em alguém. Caso eu bata na obsessão, eu não ganho stack, sim, perco. Mas se eu bater em alguém, normalmente eu ganho uma stack. E daí quanto mais stack, mais rápido eu recarrego o meu hit, mano. E aqui eu vou com Shadowborn pra aumentar meu campo de visão. Acho esse perk interessante no Ghost, porque eu fico stalkeando os caras assim. Então quanto mais campo de visão, mais gente eu consigo stalkear, tá ligado? Mais de ladinho assim, os caras nem vê que eu tô vendo eles. E funciona bem pra ele esse perkzinho, mano. Aqui eu vou com o Last Perfume, basicamente pra aumentar a duração do que os caras ficam expostos, porque o Ghost tem esse poder dele que eu fico no modo stealth e consigo stalkear os caras. Quando eu consigo stalkear ele por completo, ele fica exposto, ou seja, caindo um hit só. E basicamente esse addon faz com que o cara fique mais tempo caindo em um hit só. E aqui eu vou com o Ulcer's Addressbook, porque depois que eu ativo meu poder e desativo, tem um tempinho pra recarregar, e esse addon faz com que eu recarregue mais rápido esse meu poderzinho. Então fechou, na primeira partida foi essa build que eu usei. Na segunda eu usei umas coisas diferentes. Aí eu vou explicar logo quando eu estiver começando a partida lá, então vai estar tudo explicadinho pra vocês. Vamos lá, vamos tirar umas selfies com o WhatsApp, mano, vambora. E eu vou aqui com o Viper Ghostface, que essa skin aí é maravilhosa, eu nunca mais vi ninguém usando. E eu acho essa skin linda, então eu usei dessa vez aí, que eu adoro essa skinzinha. E a selfie vai ficar mais bonitinha ainda, mano. Bora pras partidas. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Na moral, eu tô gravando pelo OBS. Daí a partida tava começando e eu tentei controlar o jogo olhando pelo OBS. Aí eu vi que eu não tava com o jogo aberto. Enfim, a gente pegou um bom mapa pro nosso totem. A gente não tá com nenhuma proteção no totem. A gente foi na cara e na coragem mesmo. Porém, se o totem não der certo, a gente tem um Ebony Mora ali. Então a gente vai tirar umas selfies, irmão. Vambora. Deixar essas minas aqui já bigulhadas, mano. Ó, tá vendo ali no canto? Eu deixei as duas bigulhadaças, mano. Então... tá, um cara ficou nesse looping... e caralho. Ah, entendi. Aí caiu, né, amiguinha? Aí ela quis se esconder. Aí é a lenda viva, né, mano? Aí é a lenda viva, velho. Mas ok, né? Ok. Vamos enganchar ela aqui, então. Vambora, família. Beleza. O poderzinho dele é esse, basicamente. Tento deixar os caras expostos. Ficar exposto é só derrubar e GG, né, mano? Essa aqui é a mina que eu deixei quase exposta. Ela já vai cair também. Só esperar meu poder carregar. Beleza. Tá morta, amiguinha, tá morta. Nossa, mano, a gente derrubou os caras muito rápido, mano. A gente pegou elas muito rápido, a gente deixou exposto muito rápido e foi GG, mano. Enganchei uma, já achei a outra, mano. Nossa, dois ganchos imediatos, velho. Nossa, esses caras estão muito ferrados, mano. Esses caras estão muito ferrados, velho. Já peguei uma stack lá do nosso Devour. O Devour nasceu num lugar muito bom. Eles só vão ver se eles forem realmente lá por alguma cagada e ver. Vou dar um walk aqui pra baitar ela, beleza. Que ela tá morta, a não ser que ela tenha dead hard. Não tem, então morreu. Vou pegar outro stack lá com o cara salvando, mano. Meu Deus do céu, velho. Essa partida não podia ter começado melhor, na moral, mano. Que início incrível, velho. Eu vou pegar a terceira stack já com o terceiro gancho dessa mina, mano. Por causa do meu moonwalk, olha que delícia, velho. Agora é só esperar os caras salvar lá. Não vou ficar próximo pra poder estacar. Beleza, peguei a stack, agora sim eu posso sair daqui. Se pá que eles vão querer se curar lá, mano. Ou será que não? Vamos ver. Estão se curando? Não, ele só saiu e vazou. Salvou e vazou, irmão. Ih, os caras aqui, os caras aqui, os caras aqui. Oiê. Sai do meu gen. Pera, eu ouvi a mina se curando. Eu não vi onde é que ela entrou agora, pra ser sincero. Não ouvi essa mina, mano. Bom, ok. Quer dizer, eu ouvi, mas eu não sei onde ela tá. Eu acho que ela tá aqui dentro. Eu acho.
Vamos ver, vamos ver. Vamos dar uma... Opa, nossa, eles estavam realmente ali dentro, ok. Eu vou esperar salvar aquela mina lá, mano. Eu vou... É bom que eu tento stalkear eles aqui, ó. Beleza? Aquela ali já deu uma stalkeadinha boa nela. Eu tô com um range o suficiente do gancho pra poder pegar a minha terceira stack. Vou deixar salvar, não posso ir pra lá, senão eles vão salvar. Beleza? E essa mina aqui tá morta. Essa mina aqui tá morta, irmão. Morta, morta, mortíssima. Que eu tô com o meu Devourer. Agora eu vou dar uma esperadinha. Lau. Nossa, ela só foi reto. Se eu tivesse dado a volta mesmo, então... Ela vai reta, né? Pode crer. Será que ela vai querer lupar pra cá? Vai. Eu vou dar a volta, então. Beleza, e aqui ela tá morta. Vambora. Nossa, essa T-Walk é muito forte, mano. Beleza, peguei a terceira stack já. Já vamos pegar a quarta com o gancho dessa mina. Vambora. Essa Long Walk tá bem forte. Eu já vi a Mag ali. Vou fingir que vou pra lá. Agora eu volto aqui e tento derrubar essa Mag. Beleza, agora eu vou pular que eu tô com Bamboozle. Bamboozle. Ela só foi reto, pode crer, mas aqui ela vai cair também. Já é mais uma downzinha aqui pra nós. Vambora. Vambora. Se eu conseguir sair a tempo desse gancho aqui antes de salvar essa Claudette, eu consigo pegar a quarta stack. Peguei a quarta stack. Peguei a quarta stack, nem ferrando, mano. Com a Mag já vai ser a quinta stack. Vambora, família, vambora. Beleza. Vamos sair o mais rápido possível daqui. Beleza, beleza. Saímos, saímos, beleza, tamo bem. Agora é só achar alguém, mano. Vamos salvar a Mag. E daí GG, vamos pular aqui pra counterar o looping. Nossa, ela tá com Sprint Burst, velho, não acredito, mano. Ok, ela não tá indo pro gancho, então aqui eu vou derrubar essa mina e ela já vai morrer, mano. Não tem muito o que fazer, velho. Meu Deus! Meu Deus! Pulou. O cara destruiu meu Devour, eu não acredito, mano. Eu não acredito nisso. Eu tô muito triste, velho. Eu tô muito triste, mano. Nossa, mano. Nossa, eu podia ter dado memendo nessa mina. Eu nem sabia que ela morria, velho. Nossa, eu tô muito triste, família. Eu não podia estar mais triste. Ih, caralho, eu não bigolei ela, não? Caraca, eu achei que eu tinha dado exposed nela, não dei exposed. Nossa, eu tô muito triste, mano. Meu Deus, a mina é uma lenda. A mina é uma lenda, velho. A mina é uma verdadeira lenda, essa mina, mano. Ela toma more? Não, não toma. Caralho, mas tá bom, a gente não vai dar more nos caras. Não acredito que o cara achou meu totem. Ele foi lá procurar, porque... Esse mapa aqui, geralmente os totem nascem lá no canto mesmo. São bons em spawns até, já viu o cara aqui? Só que, né, os caras vão lá procurar sempre, né? Não tem muito o que fazer. É, aqui ela vai só dropar. Não dropou? Audaciosíssima, ela vai cair aqui, mano. Tinha que ter dropado. Tinha que ter dropado, mano. Not today, velho. Nossa, não acredito, mano. Nossa, eu tô muito triste, velho. Quase que deu certo. Não, nossa, o Devour deu bastante certo. Eu não consegui dar um more, né? Com a quinta stack eu pego um more, mano. Beleza, só quebra aqui. Ela vai me bigulhar. Ok. Já salvaram, mano, na minha cara. Na minha cara, mano. Not today, né, amiguinha? Not today. Vai tomar more agora também. Ela vai vir tancar. Ela veio tancar, mas not today. Agora você vai vir aqui e vai tomar more, irmão. Só porque destruiu meu totem, irmão. Só porque destruiu meu totem. Vem cá, eu vou pegar ela pra mementar num lugar mais legal, né? Porque ninguém merece mementar ali, né? Mementar aqui assim, ó. Num lugar bonito, num lugar estonteante. Do lado de um ganchinho, tá ligado? Vambora. Tirar a selfiezinha, né, velho? Aquela selfiezinha tranquila. Vem cá, amiguinha. Como tá no título, né? Vamos tirar a selfiezinha com ela. Postar aqui no Instagram. Oh my God, isso aí vai pro Instagram, man. Ok? Já ativa o nosso poderzão aqui. Eu acho que geral já morre no gancho. Acho que a Yui não morre, na verdade. Os caras estão pra cá? Eles vão ficar cagados agora. Foi nenhum gerador. Não foi nenhum, gente. Eles não tiveram tempo de fazer gerador nessa partida. Foi só gancho atrás de gancho, atrás de gancho, atrás de gancho, atrás de down, atrás de hit. Eles não tiveram nenhuma chance de nada aqui, mano. Tem gente pra cá? Agora que eles deram uma acalmada, conseguiram se esconder de mim. Mas aí, uma hora eu acho eles, né, velho? Not today, mano. Tem alguém ali, uma impressão minha? Tem alguém aqui, sim. Tem alguém aqui, sim. Será que ela me viu? Ela não me... Ah, ela tá machucada, whatever. Ela só saiu descendo, mano. Ela só saiu descendo, velho. Quis nem saber. Ok. Tá morta, amiguinha. Morta, morta. Aquela toma more? Toma. Vambora. Morizada nela. Aquela selfiezola de bobeira. Ah, não sei. Tô achando que essa aqui eu vou postar no TikTok, tá ligado, mano? Ok. Nice. Agora é só achar outra. Se for que ela vai achar a hatch. Esse mapa aqui, a hatch tem spawns padrões, que é ou naquele barraco ou ali naquela casa. Mas às vezes pode ser que não nasce nenhum dos dois. Mas na maioria é. Vamos ver. Aqui dentro não tá.
Aqui dentro não tá. Vamos olhar pra lá, então. Dentro desse barraquinho aqui, ó. Esse pack vai estar aqui mesmo, mano. Vai, entra rápido. Entra aqui rápido, irmão. Pelo amor de Deus, cara. Beleza? Bamboozle God? Não, não tá aqui. Então vai estar num spawn totalmente aleatório. Até a gente achava... Vamos ver, né? Opa! Nem ferrando que ela achou junto comigo. Nem ferrando que ela achou junto comigo, mano. Ah, não, velho. Aff, mano. Bora pra próxima, vai. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Pra essa segunda partida eu fiz algumas mudanças, tá bom? Eu botei o Undyne no lugar do Save the Best pra poder proteger meu totem melhor. Caso eles destruam um totem, dava ter o outro pra eles terem que destruir. E também botei um addon diferente, que é o verde, que os caras ficam mais tempo expostos, fechou? Vambora então, família. Eu tirei aquele de andar agachado rápido, que aquele addon lá é meme, velho. Aquele addon lá é meme, mano. Eu sei que tem um cara aqui, que eu já stalkei ele aqui. Beleza, consegue stalkear mais. E já consegui bigulhar ela, perfeito, vambora. Será que a gente já consegue derrubar ela? Já vi que tem um cara ali no canto também. Vambora, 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 vambora. Toma. Beleza, já consegui a down dessa mina aqui. Agora eu vou pular aqui, mano, pra baitar ela aqui. Já consegui o hitzão nela aqui também. Vambora, vambora, vambora. Toma. Perfeito, velho. Já tem outro cara pra lá também. Tá passando perto de totem. Quando eles passam perto de totem, o Undyne bota a hora deles pra mim. Isso é muito bom, velho. Beleza, eu consigo um primeiro ganchinho aqui já. Já sei que tem uns outros caras pra lá. Que o totem tá revelando a localização deles. Olha que delícia. Eu vou vir por aqui, mano. Oi, tudo bom, Jake? Tudo bom, Jake? Agora eu vou sair de perto do gancho pra salvar e vou pegar a Chase com o Jake, mano. Tentar pegar bastante stack rapidinho também nessa partida, mano. Vambora, vambora, vambora. Ele pulou e vazou. Cara, vazou. Não quer nem saber, mano. Onde ele já tá, filho? Ele tinha life esse cara, mano. Tá maluco, velho. Ok, vamos pegar a Chase com ele aqui então. Eu vou dar um walkzão aqui. Deu certo, beitamos muito bem. Achei que ele só ia reto, na verdade. Eu dei um walk, só que, sei lá, vai que dá certo, né? Realmente deu certo, vambora. Bom, peguei a stack da mina lá, isso é muito bom. Agora já consigo enganchar ele. Meu totem tá num lugar meio bosta, esse lugar aqui não é muito bom. Aquele lugar também tá muito bom. Eu não dei sorte com o totem, mas caso o Devour não dê certo nessa aqui, eu vou e uso o Mori, que eu também trouxe um Mori pra garantir de que eu vou tirar umas selfies, irmão. Não tem essa de que... Ah, que não sei o que. Não, pô, vou tirar minha selfie pronto. Tá ligado, velho? Aqui eu não consigo stalkear esse milharal, é uma bosta pro Ghostface. É um dos piores mapas pro Ghostface, é o milharal, pra ser sincero com você, mano. Opa, tudo bom, amiguinho? Eu vou dar a volta por aqui. Vou dar a volta por aqui agora. Aqui eu mato ela, mano, porque eu tô com um bambuzo. Eu acho que eu chego. Não, não chego, velho. Eu vou tentar, mas não vai chegar. Ah, ok. Então aqui ela morreu. Se ela não tá com ela, vai morrer. Aqui é mind game puro, não tem nem muito o que ela fazer, mano. Vambora, família. Tava exposta. É, agora, quando desengancharem ela, eu vou pegar a terceira stack, não vão precisar dar explodindo nos caras. Eles vão achar meus totem, tá ligado? Eles com certeza vão achar. Vai ser um milagre se eles não acharem totem, mano. Se pá que eles já estão até destruindo algum. Ah, não, não estão porque eu estaria vendo a hora deles, né? Bom, vamos ativar aqui o poderzão, então. Assim que salvar aquela mina, eu vou pegar a terceira stack e vou começar a derrubar eles numa só. Sem precisar do meu poder, é como se eu tivesse meu poder pra sempre. Até destruir o totem, obviamente. Agora eu vou revelar eles. Beleza. Revelar não, né? Stalkear. Eu sempre confundo, velho. Eu sempre falo revelar, mas na real eu quero stalkear, pô. A lenda. Bom, ok. Stalkei, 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 stalkeia. Beleza. Vamos ver, não, ela tá indo lá pro gancho. Se pá que eu vou aqui no Jake, viu, mano? Eu já deixei ela bigulhadona mesmo. Ok, peguei a terceira stack, eu posso ir nesse Jake agora. Eu não preciso mais stalkear ele, eu só preciso vir e dar o hit. Ok, ele pulou. Mandou bem ele aqui, velho. Ele mandou muito bem. Ai, eu quiquei. Ah, eu tô com bambuza, é só o reto. Ah, entendi. Entendi, o cara só ficou aqui. Eu fiz o básico, agora ele caiu nessa, perfeito. Bom, é, agora sim eles vão ficar procurando pelo meu totem, com certeza vão achar. Mas a gente já conseguiu aproveitar bem 3 stacks sem destruir nenhum, mano. Deu até que bom até, eu achei que ia dar muito pior esse totem aqui, meu, viu? Ok, engancha esse cara aqui, perfeito. É, eu tô sem barbecue, então não tem como eu saber se eles estão perto do totem. Ninguém voltou pra cá pelo visto, então eu vou só dar um chutinho aqui tranquilo. Ó, destruíram o totem, pode crer, né? É, o Undyne não revela sempre onde eles estão, não.
Ele revela às vezes, mano. Não entendo muito bem isso aí, não, pra ser sincero. Eu nunca parei pra ler direito o perk, mas enfim, é basicamente isso. É... E agora tem outro totem, mano. Eles acham que não tem, mas tem, filho. Será que eles vão estar no gerador aqui? Tem gente aqui porque tem rastro aqui, ó. Ok. Vou dar um walkzão aqui. Nem preciso do walk, porque eu tô... Eu tô no stalk, né? Tô no modo furtivo. Aqui já consegue a down dela, perfeito. Eles têm que achar esse totem o mais rápido possível. Se não é more. Se não é more, vão todo mundo morrer. Tá todo mundo morrendo, more, mano. Ok, peguei a quarta stack, com ela vai ser a quinta, vambora. Nice. Primeira aula dela, vamos dar uma olhadinha lá no nosso totem, né, velho? Que tá num lugar muito ruim, pra ser sincero, velho. Vai ser um milagre vocês não acharem. Se eu conseguir dar more, um more com um Dival, já tô muito feliz já. Beitei ela e aquela vai cair. Toma. Entendi, mano. Aí é complicado, aí é complicado, mano. Aí é muito complicado, velho. Nossa senhora, mano. Aí é muito complicado, velho. Eu tô muito triste, mano. Ô, vocês não entenderam do tão triste que eu tô agora, mano. Juro pra vocês, mano. Ô, tô muito triste, velho. É aquela... Nossa, tô muito triste, velho. Era pra ter derrubado ela, mano. Como foi, velho? Eles não vão salvar ainda, mano. Eu vou ficar de olho aqui no totem. Ela já viu meu totem. Ela voltou pra tirar o totem ao invés de tirar a mina do gancho. Beitei ela? Beitei. Toma. Sabia, ela tinha visto, mano. E o outro cara tá ali. Quero ver se eles vão salvar o cara do gancho. Porque se salvar, eu pego a quinta stack e é more, mano. E é more, família. Eu vou dar uma... Opa, GG. GG. A outra tá ali? Eu vou matar essa mina aqui. Vambora. Tirar a selfiezinha com ela. Tranquilo como que não quer nada. Nice pra caralho. Nice pra caralho, mano. Eu tinha que ter ido na cage, talvez, né? Não, não teria não, na verdade. Porque senão eles vão querer vir curar essa mina do chão. Então eu prefiro só pegar e matar ela. Vambora. Ativa o nosso modo furtivo, mano. Nem tem ninguém meu totem ainda. Perfeito. A cage deve ter vazado daqui, mano. Mas ela deve ter ido muito embora. O mais longe que ela conseguiria, velho. O mais longe possível ela deve ter ido embora, mano. A não ser que ela ficou aqui. Não, ela deve ter ido vazado, mano. Tá louca que ela ia ficar aqui, mano? Ela vazou. Pronto. Consegui uma kill, já tô muito feliz, mano. Caso destrua meu totem agora, eu tenho um more, mano. Porque o totem tá num lugar muito ruimzinho. Ela deve ter falado também, deve estar SWF, deve ter falado. Ah, o totem tá lá, que eu não sei o quê. Mas eu posso tentar administrar isso aqui, viu? Eu posso tentar ficar aqui por perto, talvez, mano. Achar alguém aqui por perto, talvez. A Kate, eu tô preocupado com ela. Eles podem acabar aquele gen, não tem problema. Eu tô preocupado com a Kate dela saber que o totem tá ali, tá ligado? Será que a gente tenta ficar aqui pra proteger o totem, mano? E pega esse trigem aqui, ó. Acho que eu vou pegar esse trigem aqui. Porque esse trigem tá logo do lado do meu totem, tá vendo? Trigem é tipo assim, ó. Eu deixar eles fazerem aqueles dois gens que estão ali, tá vendo? E eu vou ter esse trigem aqui. Vai faltar só um pra eles fazerem e vai ficar esses três. E daí eu fico patrulhando esses três geradores aqui. E eles estão no meio do meu totem. Então, tipo, como eles vão fazer o gerador se eu derrubo eles numa só? E ainda dou uma hora. Se cair, morreu, tá ligado? Eu acho que é bem interessante eu fazer essa estratégia, mano. Talvez. Que eles não vão conseguir fazer meu totem, muito menos fazer gen. Caraca, mano. Ó, tem um cara aqui. Tá morto. Tá morta. Morreu. Acabou. Vem cá, amiguinha. Vem cá, amiguinha. Not today, not today. Agora eu vou pegar ela e vou levar até meu totem pra proteger meu totem. Porque eles podem estar fazendo meu totem agora, tá ligado? Então, pra proteger o meu totem, eu vou trazer ela até aqui. Vou me mentar lá na frente do totem. Pra ninguém fazer o meu lindo totem. Dropa ela aqui. Beleza. E agora vamos matar esse cara aqui então, mano. Vamos matá-lo. Vamos matá-lo. Toma, amiguinho. Toma, amiguinho. Quero ver fazer meu totem agora. Eu quero ver fazer meu totem agora, irmão. Not today, velho. Not today. Vai morrer na frente do totem. Eu não tô nem aí, velho. Eu não tô nem aí. E a ambulância, família. Aê, nice. Agora eu vou me mentar num lugar bonito pra thumb. Tem que ser num lugar bonito, esplêndido. Cadê o sol? O sol tá ali? Eu vou dropar ela pra cá. Toma. Agora eu vou me mentar lá pro pôr do sol. Oh my god, é disso que eu tô falando. Olha essa grama atrapalhando a minha thumb. Meu Deus do céu, deu muito bom, mano. Deu muito bom, velho. Que delícia. Agora é isso, né, mano? Agora só provavelmente o cara vai achar a hatch e vai fugir. Não vai ter muito o que eu fazer, não. Vamos tentar procurar essa hatch, mano. Cadê essa pena? Vamos ver se nasceu aqui na check. Não nasceu na check. Não nasceu em nenhum lugar dali. Vou dar uma olhadinha pra cá. Se a gente achar, seria lindo que eu ia me mentar esse cara. Se pá que ele destrói meu totem, viu? Todo mundo sabia onde estava meu totem já? Se pá que o cara destrói, mano. Não sei.
Vamos ver, né? Será que a gente acha ele ou acha a Hatch? Vamos ver, vamos ver. Opa, olha o que eu vi aqui. A Hatch nasceu ali onde eu alimentei ela, mano. Só que eu fui olhar lá do outro lado do mapa. Eu sou a lenda. Agora é só patrulhar as portas. Só que as portas estão bem longe uma da outra, viu? Nossa, não vou conseguir patrulhar isso aqui não, mano. Tá longe demais, velho. Olha isso. Tá maluco. O milharal não deixa eu nem ver. Será que tem como patrulhar de uma forma que dê? Acho que ele vai conseguir abrir, viu, mano? Muito difícil. Se ele já tivesse naquela outra porta abrindo, ele já vai abrir já. Ele já tava lá abrindo. Ah, ele não conseguiu. Ele não conseguiu abrir. Não acredito que ele não conseguiu, mano. Eu não acredito que ele não conseguiu, velho. Meu Deus, o cara é um deus. Ele podia ter conseguido abrir. Ele não abriu. Ah, ele toma Mori já com o Mori. Só que eu tô com o Devour. Nem adiantaria. Eu nem precisava ter botado o Mori. Eu só botei o Mori pra garantir mesmo. Porém, assim que... Nossa, o Devour deu muito certo, mano. GGzão, família. Vambora. Que isso, mano. Nossa, eu nunca vi dar tão certo um Devour na minha vida, velho. Tava no meio do trigem lá. Eu só fiquei por lá. Matei geral e GG. Então é isso, gente. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho, tá bom, mano? Partezinha aí com Ghostface, Devour dando muito bom. Só na selfiezinha postando no TikTok, no Instagram, tá ligado? Tava com saudade de fazer um vídeo desse estilo. Espero que vocês tenham gostado, fechou, mano? Fico por aqui. Eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo você no próximo vídeo. Um abraço.